Gente, começando mais um novo vídeo de Super Mario 3D World, apresentado por mim, eles sejam muito bem-vindos. Peço deixar que você deixe o like e que você aperte o botão de inscrição para mais detalhado. Vamos entrar no Mundo Castelo, fase 3, corrida ao rubro. Vamos lá? Corrida ao rubro. 100 segundos. Peguei a estrela, mas morri. Consegui, cara. O mais difícil é completar ela 100% de primeira. O mais difícil é completar ela 100% de primeira. Dá uma olhada aqui. É. Próximo vídeo isso aqui. Seja obrigado por assistir, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.